Coleguinha, sejam todos bem-vindos para esse vídeo de hoje. Espero que vocês gostem de acompanhar mais um vídeo aqui, tá bom? Vocês vão me acompanhar agora, eu indo lá no supermercado. Tô indo, gente, lá com a intenção de comprar R$ 250 de coisas para casa, coisas de alimento, né? E aí eu vou mostrar para vocês o que que vai dar. Como vocês sabem, né, a gente que é dona de casa vai no supermercado com a intenção, né, gente? E aí às vezes passo, às vezes sobra, vamos ver no que vai dar aí, tá bom? Então é isso, você que é novo nova, que eu de paraquedas aqui, se inscreve para me ajudar, é de graça, comenta, compartilha, deixa o seu like aí para mim, fala de onde você é, comenta alguma coisa, um coraçãozinho, um bom dia, boa tarde, tá bom? Espero que vocês gostem de acompanhar o vídeo. Agora vamos pro nosso vídeo, chega de falar e bora lá. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I... Pegar umas coisinhas aqui, ó. E vou começar pela água sanitária. Porque no dia que eu comprei umas coisas lá, eu não peguei, mas eu vou pegar desse aqui. Ih, ó, tô vendo um suco ali, ó. De 500 ml. Será, gente, que aquele suco ali faz... É mais saudável? Faz mais? Acho que faz só umas duas vezes, né? Não sei, vou levar não. Agora eu vou vir aqui pro campo. Vou pegar um arroz. Ai. As buchinhas que eu tava, falei pra vocês que eu ia comprar uma, só que eu queria daquela Scott B. Sabe? Eu vou levar essa aqui pra me ver. É, lá na frente, qualquer coisa eu pego outra. Agora vamos embora pegar aqui um óleo. Gente, lembrando que eu vou comprar R$ 250 de coisa. Não pode passar não. Então eu não vou nem empolgar. Porque eu sou dessas. Meu Deus, o feijão 9,75. Não, mas tava com um pacote. Mas eu podia levar um pacote de feijão. Mas será que eu tô com dó? Meu Deus, R$ 15, gente, olha. Meu Deus do céu. Onde que eu tava mesmo? Que esse aumentou desse tamanho. Ai, não vou levar feijão não. Então tem mais um feijão. E aí depois eu pego um feijão lá. Agora, gente, como é que tá o preço do arroz na cidade de vocês? Porque olha aqui, esse bolo no arroz aqui, R$ 30. É, o safra, R$ 29. Meu Deus do céu. Aí o moço já tá tirando aqui o preço, certamente pra aumentar. Ai, meu Deus, eu vou ter que levar um pacote de arroz, é o jeito. Vou colocar aqui. Aí. Agora, eu queria levar um cuscuz, só que eu tô sem cuscuzeira. Então não vou levar não. Açúcar também depois eu compro. Tá R$ 23 aqui nesse supermercado aqui. Deixa eu ver aqui. Levar mais. Eu só levo. Pão vou levar, nunca vou deixar pra fazer pão no final de semana. Eu acho que lá em casa ainda tem como fala? Eu acho que ainda tem um negócio lá de fazer pão. É. Não acho que eu não vou levar nada não lá em casa. Acabei de abrir um sabonete, não vou abrir um negócio. E é isso, eu vou comprando e vou mostrando pra vocês. Se eu quero pegar mais, é coisa pros meninos, sabe? Coisinha de lanche, essas coisas assim. Vou levar uma mussarela. Não, se bem que lá em casa tem aquilo. Não, mas aquilo queijo lá tá meio salgado. Aí, gente, eu vou ver se eu... Eu vou levar um presunto e um queijo só. Deixa eu ver. Ó, esse... Ah, esse aqui é uma panela. Vou levar um desse. Vou levar um desse daqui. Não, mas se bem que esse fricô aqui, olha. Eu acho que é quase a mesma coisa, só por causa da marca. Tá 8 e alguma coisinha. Não sei se ele vem menos. Levar um desse. Ai, o trem bateu aqui na minha mão. Levar um desse. Roseli, você tem vergonha de gravar em público? Um pouco. Mas, como se diz, se eu quero crescer, o povo tem que entender que eu sou brigada. Aí, manteiga também não. Vamos embora lá no iogurte. E vou levar também, gente, uma carne. Eu quero levar como é que fala? Ó, que hoje tem esse iogurte. Vou levar dois iogurte desse. Olha, gente, que gracinha desse chambinho aqui, ó. Eu nunca tinha visto aqui, não. 6 e pouco. Será que tá perto de vencer? Em fevereiro, vou levar 3.
Lá três desse aqui, ó. Eu nunca tinha visto desse aqui, desse coisa que não. Só tinha visto desse aqui assim, ó. Olha pra você aqui. Mas olha lá desse. Aí, agora. Levar pra, que eu já levo pra Sofia, pro Christopher. Vou levar também um pastel, que eu vou fazer pastel hoje à noite. Então, já junto com esse vlog, provavelmente eu vou gravar o nosso pastel, a nossa noite do pastel. Olha, esse aqui tá R$10. Esse aqui, vou levar esse aqui pra experimentar. Não sei. 500 gramas. Esse aqui é quantas gramas? 500 gramas. Esse aqui eu sei que ele é bom, porque eu sou acostumada a levar. Aí não, vou levar esse aqui mesmo, né? Porque depois tá R$0,95. O trem é ruim, é margoso. Aí, deixa eu ver quanto que tá esse. Não, R$13. Não vou levar trancar, não. Aí, agora, deixa eu ver quanto que tá. Ó, o iogurte de garrafa tá R$7,95 cada. Ameixa, coco, R$7,95. Compensa? Deixa eu ver aqui. Porque, como eu falei, eu quero levar mais é coisa pra eles. Quantas? 850 gramas. Às vezes, né? Se compensa muito. Gente, agora um trem que eu tenho vontade de comprar é esse trem aqui, ó, pra me experimentar. Só do que eu queria com um pedaço de abacaxi dentro. Vocês já comeram desse aqui que vem? Diz que vem um pedaço de fruta dentro. Esse aqui é morango e pêssego. Aí eu queria experimentar. Mas não vou levar hoje, não. Só mostrando pra vocês mesmo. E aí, deixa eu ver mais aqui. Só. Aqui é só. Agora, vou lá pegar um mucilão. É, pra Sofia. Vou levar uma peitinha dessa também, ó, que eles gostam. Ai, gente, o medo de já ter dado R$200 isso aqui, olha. Eu sou assim, aí eu vou empolgando quando eu... Ah, o leite. Posso esquecer de leite, não. Quando eu vou empolgando, quando eu chego lá no negócio, o trem dá 300. Aí eu me ferro. Bora ver o valor dos leites. O complexo tá R$4,29. Piracanjuba tá R$5,69. Esse daqui, vai ter que ser o complexo mesmo. Vou fazer as contas aqui de quanto que dá. R$4,29 vezes 12. Faz aí, minha gente, me fala aí. Olha, o piracanjuba, não sei quanto que tá. Deixa eu ver aqui. Ah, o piracanjuba tá R$5,45. Uma caixa sai por R$65,40 que eu tô vendo ali. Agora, desse daqui, eu vou ver quanto que tá. Porque, como eu levo, gente, pra Sofia leite, é lá pra dona, pra menina que olha ela, aí, é, muitas vezes, tem vezes que o leite derrama, porque não tem a tampinha. Aí, o leite aqui tá mais caro um pouquinho, 20, acho que 15 centavos a mais, por causa da tampinha, certeza. Vou olhar aqui e eu vejo que se compensa ou não, pera aí. Aqui deu R$51,48. Aí eu falei que era por causa de, 20, de 15 centavos, né? Nada. Esse aqui tá 5. E esse outro aqui tá 4,29. Então, eu vou levar uma caixa desse daqui. Agora, como é que eu pego uma caixa aqui? Não sei, meu povo, porque a caixa tá tudo aqui debaixo. Tem que pegar uma caixa aqui. Deixa eu ver do outro lado se eu consigo pegar ali. Não. Ah, não. Aqui uma caixa aqui, olha. Em Dodge, ó. Deixa eu pegar uma caixa aqui e colocar aqui embaixo. Pronto, gente. Já peguei aqui a caixa de leite. Agora eu vou pegar ali uma carne. Vou pegar uma sonha aqui. Preferencial ou normal? Glória a Deus que é normal. Peguei aqui a senha, esperar. Vou pegar só uma coxinha de frango, asinha de frango e uma carne moída pra fazer o pastel. É, só isso. Gente, dá vontade de sair comprando tudo, né? Fazer uma compra do mês, né? Quando eu vejo as coisas no mercado, assim. Mas é só 250 mil. Aí você vai falar, Roseli, é 250 foi a sua faxina, o seu dia é 250? Não, gente. Eu trabalhei hoje e tinha mais um pouco de dinheiro que eu tava guardando já pra hoje, pra me comprar, porque era aqui perto. Então eu já vinha, já aproveitava e já comprava. Então por isso que eu vim aqui comprar essas coisinhas aí. Mas se Deus quiser, eu tô organizando pra ter compra do mês, todo mês que nesse canal, tá bom? E aqui, gente, o Nescau. Olha o Nescau mesmo. Esse aqui.
trajeto pra cá. E vambora, porque esse trem, eu tô com medo desse trem da cara. Ai, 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 multiplica, senhor. É assim que a mãe, a dona de casa, compra as coisas. Pedindo a Deus pra multiplicar. Agora o mucilão. Ah, tem um novo multicereal pra princesa aqui. Não, esse não é multicereal, não. Pro de arroz. Ela não come de arroz. Só tem de arroz. Aliás, eu nunca dei, né? Porque eu acho que esse arroz, ele prende o intestino da criança. Mas depois eu compro, então, porque não tem. Deixa eu levar ela agora pra pagar. Vambora. Pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not. Minha gente, cheguei, já fui buscar ali as crias, já tem cria comendo ali, é iogurte. E eu vou mostrar pra vocês o que eu consegui comprar com os 250, já adianto logo que passou, viu gente? Mas eu peguei de tudo um pouco, faltou Bombril, não peguei feijão igual vocês viram, mas peguei um pouquinho de coisa. Falei, eu ri porque eu falei assim, eu peguei de tudo um pouco, parece que eu peguei de cada coisa assim que falta em casa um pouco, né? Só que não. Mas eu vou mostrar pra vocês o que eu peguei, ó. Peguei 2 Missy Miojo. Caro, 2 e pouco. Peguei a mussarela que eu falei pra vocês, né? Que a gente ia fazer pastel. Peguei uma petinha pros meninos. Gente, eu nunca tinha visto esse iogurte, igual eu falei lá, chambinha assim de bandeja, ó. E tava R$6,90. Aí outros 3. Aí o Christopher e a Sofia comeu. Cada um comeu um, só tem 4 agora, né? Mas outros 3 bandejinhas. Peguei lá 5 maçãs. Uma cartela de ovos. Esse leite ali não, esse leite que nós comprou de manhã. Peguei 3 cebolas. A minha sonhada bucha, né? Porque, só que no Ningol, eu falei, eu gosto daquela outra. Essa aqui, daqui uns 2 dias já tá murcha. Aí, por enquanto, né? Depois, quando tiver dinheiro, eu compro da boa. Aí, peguei 2, no caso, né? Peguei 4 tomates. 1 refri mineiro. 1 desse aqui, ó, pra temperar, tipo assim, carne estranha. Que é bom, viu? Pra temperar a carne. Nossa, com um gostinho tão bom. Principalmente frango. É, peguei também um desse aqui, um Nescau, pros meninos, pões e pro Cris, pra nós mesmo, pros meninos mais. É, gilózinho, né, gente? Porque eu sou viciada em giló frito, eu declaro. E presunto, massa de pastel, banana, um arroz que tá valendo R$30, misericórdia, um óleo só. Peguei lá uma bolacha dessa aqui mesmo, biscoitinho redondo. Peguei água sanitária, um chocobon desse aqui, daquele todinho, sei lá. É, comprei aqui, ó, uma caixa de leite, ela tá até ali no canto, né? Eu dei prioridade pro leite, porque a Sofia toma mamadeira e o Christopher também, aí eu já compro alguma caixa pra ficar, pra tá uma folgada uns dias. Peguei também aqui um leite condensado. E de carne, eu peguei essa asa de frango pra fazer na air fry. Peguei coxa e sobrecoxa também pra fazer na air fry, fazer cozida também. R$21. A coxa de frango foi 20. E peguei a carne moída pra gente fazer um pastel, R$15. Aí, minhas coleguinhas, essas coisas aí, eu pensei que o dinheiro da faxina hoje ia dar. Mas tudo bem. Gente, depois eu quero gravar um vídeo pra vocês. Falando pra vocês como que nós dividimos as contas aqui da casa. Porque parece que assim, que sou eu que pago as coisas, né? Mas não, mas aí meu marido também tem a função dele, que é tipo assim, pagar aluguel. Essas coisas eu vou falar pra vocês. Quanto a gente paga aqui de aluguel, eu vou falar tudinho. Aí, ó, nossas compras deu 301. Tá vendo aqui? Essas compras, ó. Deu 301,24. Aí... É, como que fala, eu tinha 250, ainda bem que eu tinha um dinheirinho guardado lá, e foi tudo, minha gente, mas meu coração fica grato, porque, sinceramente, eu sei que a gente tem que poupar e tudo, mas, gente, isso aqui pra mim, igual comprar as coisas de casa, as coisas de comer é tão bom, eu tô doida, tava fazendo panelas hoje, mas liguei pra ele,
E falei que eu já tô doida. Nossa, eu tô muito. Vou jogar aqui no lixo o negócio. Já viu? Deu pra ver, né? 301. É. Tô doida pra fazer a compra do mês. Gente do céu, todo mundo faz compra do mês. Eu gosto tanto de vídeo de compra do mês. Vocês gostam? Eu gosto do vídeo de compra do mês. Ah, esqueci de tirar o lixo hoje. Meu Deus do céu, a cabeça. Aí. Agora é só sábado, publica com o lixeiro passa. Aí, gente, é, como é que fala? Eu gosto tanto de vídeo da compra do mês. E se vocês puderem ser os vídeos aí. Na última compra do mês, foi a última compra do mês que nós fez. Não fez mais compra do mês, não. Mas eu falei pra ele, bora organizar pra não fazer compra do mês pra gravar, porque o pessoal gosta, né? E eu também gosto de fazer compra. A gente tem preguiça de mercado, eu não tenho não, gente. Eu tenho preguiça de ficar sem as coisas de comer. Aí sim, mas agora com as coisas de comer dentro de casa? Ih, minha filha. Pra mandar no mercado que eu passo o dia todo lá. Eu passo o dia todo fazendo faxina, que é mais pesado, eu vou ter preguiça de ir no mercado comprar coisa pra me comer. Olha se eu tenho. Não. Comenta aí se você tem preguiça ou se você gosta. Fala que você gosta, pelo amor de Deus, que eu gosto. É isso. Agora eu vou dar um esperar um pouquinho aqui. Até a hora da janta. Olha, gente, meu. Lavou todas as louças. E eu esqueci de tirar o lixo de manhã. Lavou todas as louças, deixou limpinha. Você quer mais, princesa? Quer mais? Está que o iogurte tá gostoso, mas acabou. Mamãe vai lavar. Eu gosto de lavar, gente. Isso aqui antes de guardar, eu vou lavar aqui, guardar. E eu já dobrei as roupas que eu falei. Tem umas ali que ainda tá molhada. Ali tem umas ali, só que é roupa de. É calcinha, essas coisas assim pra guardar. Então é isso. Vou guardar minhas comprinhas aqui e depois fazer meu pastel pra gente jantar. Gente, já coloquei aqui as coisas que eu vou lavar pra guardar na geladeira, né? Vou colocar os ovos aqui na vasilha certa dele e guardar, porque senão os meninos vão comendo o iogurte e deixar lá em cima, eles comem tudo de uma vez, né? Aí, vou deixar aqui essa aqui eu não vou guardar não, que eu vou fazer o pastel com ela agorinha. Vou deixar ela aqui um pouquinho aqui. Vou separar mais só esses, a cor, a asa também acho que eu nem vou separar, porque essa aqui provavelmente vai comer tudo de uma vez, né, gente? Porque frango come tudo de uma vez. Mas eu vou guardar, então vou separar só essa aqui. Vou colocar os ovos que eu peguei aqui uma. Rapafola, meu amor! Deixa eu pegar aqui a vasilha. Sofia tá ali. Já foi uns três iogurtes, se deixar. Gente, eu fui ali fora molhar as plantas. Aí eu vi essa plantinha aqui, tava tão bonitinha lá. Resgatei ela, coloquei isso no jardim. Tava sem nada aqui, ó. Gracinha. Ai, meu Deus do céu. Aí eu vou agora colocar aqui meus ovos aqui. Eu gosto qualquer tirar, né, dessa negócio. Tirar aqui da cartela e já guardar. Ai, Cristo, Fih e Paloma. Repara não, gente, é assim mesmo que em casa, viu? Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Ó, gente, já tô refogando aqui a carne já pra ficar no jeito. Porque daí depois eu vou dar banho nos. Enquanto ela esfria, eu vou dar banho nos meninos. E vou tomar banho também pra montar os pastéis e depois só fritar, né? Aí eu vou fazer de pizza.
Nem sei se eu tenho orégano, que acho que ainda tem um pouco de orégano. Que é tomate, presunto, queijo e orégano, né? Mas se eu não tiver orégano, vou fazer isso mesmo. E de carne com queijo. Vou botar um pouquinho de requeijão lá, depois eu vou colocar aqui nessa carne aqui. Aí eu vou lá já aqui que esse pastel já pronto, tá bom? Aliás, pronto não. Já no ponto de fritar, pra vocês verem. Vou fritar junto com vocês, eu acho. Vamos orar. Vai, começa. Vim só finalizar o vídeo com vocês, tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar mais um vídeo aqui no nosso canal. Ai, deu um treino na minha perna aqui. Ontem eu não consegui finalizar, porque eu fui colocar a Sofia pra dormir, acabei foi que eu dormi junto. Mas é isso, tá bom? Se você gostou do vlog, se inscreve, deixa o seu like aí, comenta, compartilha. Por favor, deixa o like. O like ajuda muito na divulgação do vídeo. Voltem um pouquinho o vídeo, comenta, nem que seja um coraçãozinho pra mim aí. Deixa alguma coisa comentada aí, pro engajamento do vídeo subir, tá bom, gente? Pra dar mais força de gravar, pra gente poder crescer mais e mais nessa plataforma. É de graça, você não vai pagar nada, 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 nada. A sua única coisa que você vai fazer é só deixar o like e deixar um coraçãozinho pra mim aí nos comentários, qualquer coisinha que você quiser deixar, tá bom? Um abraço, um beijo pra mamãe, pro papai, pode escrever aqui. Tá bom, gente? Fiquem todo mundo com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!